E um dos grandes problemas do Grêmio na última temporada foi a posição de goleiro. Criticados, a confiança baixou e agora a direção gremista busca nomes. Um em especial. O Grêmio está negociando com o goleiro Vanderlei dos Santos. Conforme apurou a Rádio Grenal, o próximo passo da negociação diz respeito à parte que envolve o contrato do goleiro. Já há uma liberação para as conversas entre o tricolor com o representante de Vanderlei. Além dele, a base também pode ser aproveitada neste ano. Renato Portaluppi gosta dos garotos, mas sabe a hora certa de colocá-los em campo. A gente vai renovando o grupo do Grêmio justamente com os garotos. É importante revelar jogadores, dar oportunidade para eles. Nós estamos aqui para isso, para corrigir os defeitos dos garotos. Dar chances a garotos da base, como Felipe Megolaro, é uma alternativa. O goleiro da equipe de aspirantes e da seleção brasileira de base atuou apenas em 2 jogos como titular na equipe principal em 2019. Já Vanderlei atuou apenas em 26 jogos no ano passado, ficando na maior parte da temporada no banco de reservas. Agora é preciso esperar para saber quem será o dono dessa posição em 2020. E a gurizada de Grêmio e Inter está muito bem na Copa São Paulo de Futebol Júnior. O Colorado já está classificado para a próxima fase. Já o Grêmio decide amanhã se continua ou não na competição. As emoções de União Mogi e Grêmio você confere amanhã, a partir das 4h30 da tarde, na Rádio Grenal, no FM 95,9. O jogo, com início às 5 horas da tarde, é decisivo para o tricolor, que precisa de um empate para se classificar. Em contrapartida, o Colorado já está classificado e joga na quinta-feira contra o Capivariano. União Mogi e Grêmio terá narração de Ítalo Gal, comentários de Calvin Correia, reportagens de Nicolas Wagner e plantão de Rogério Belchi.